Guys, please subscribe. Warum denn deine Spieler? Mal ab. Check out deine YouTube-Kanal. Ich gebe auch bitte like. Bom dele vídeo. Pau cabo dele. Subscribe, subscribe. Dá um tchau. Guys. Você é mais idade. Vou lá na Annelisa. Vou lá na Lilita. Tchau lá na Wei. Oh, by too much. Yes.